Fala galerinha aí, bom dia, beleza? Bora para mais um League of Legends. Vou ligar pro times, vamos ver esse celular aí, eu vou jogar sério. Ô mano, eu transmito nosso X1 na live, deu humilhando você ainda, mas essa. Limpa esses negócios aí de trás pra me fazer um favor. Quem que é esse Shadows aqui? Que skin? Que skin? Qual? Ah, é a Tryndamere. Ah, o Tryndamere, feio pra caramba. Curtiu? Shadow Master. Vou mandar no link do Lothar. Watch the time go right out the window. Trying to get it even though I wasted it all just to watch you go. I kept down.
que eu vivi, ninguém há de sofrer. Essa partida eu já vi que vai ser tenso, velho. Lá tem dois campeão que deleta no Ultimate lá já. Beleza, mani. Cara, vai ser difícil porque tanto Veiga quanto a Caitlyn. Tanto Veiga quanto a Caitlyn tem. A distância é muito longa pra mim acionar Ignite neles. Dá mais um Soraka. Em Veiga? Aí de purificar. O que você falou? Vai de purificar. Faço o quê? Vai de purificar. O meu ADC já tá indo, eu sou suporte. Pra que que eu vou de purificar? Só que você tem de purificar. Não, é mal suporte? Nossa, se for mal cai suporte, vai dar bom demais. Como é que tá a live aí? Essa skin do Lee Sin aí ficou bacana, esse overlay? Eu vou... Em partida eu troco. Eu tenho uma da Soraka e da Soraka Cibernética. Da Lissandra Cibernética. Não, aquele é a Lissandra. Parece a Soraka. Parece a Soraka. Mas é, você escolher música, ué. I stop.
Nosso time tá bom, porque, ó, tem a Mumu, controle de grupo. Temos o Swain também, que tem grande, grande poder de dano em área, em grupo também. Piora, Flood, mas não sei não, é uma Queen. Agora a Vi, velho, a Vi é foda. Porque, tipo assim, ela aperta R em mim. Com certeza, se os caras souberem jogar, eles vão focar Soraka. E aí, aquele negócio, a Vi aperta R em mim, eu já tô meio lascado, né? Porque é foda se sair do E, não tem como sair do E da Vi. Não sei que eu feche de cara Candinho, aí a gente conversa. Mano, mas se eu fazer zonas, eu fico muito exposto, Zé, contra os controles de grupo da Caitlyn e do. Os controles de grupo da Caitlyn e do Veiga, velho. Aí fica complicado. Em equilíbrio. O mundo todo em equilíbrio. Enquanto eu viver, ninguém há de sofrer. Sei lá, ó, Maokai tem controle de grupo. Controle de grupo em área. A Caitlyn tem controle de grupo com a tapa dela. E morreu. Deu bom, deu bom, deu bom. Já começa de adaga e já deu uma vantagem boa pra nós. Já arrumei aqui já, mano. Foi mal, é o overlay que eu coloquei. Depois eu tenho que arrumar esse da Soraka. Eu vou começar de segunda skill com um E, beleza? Depois eu vou pro W. Se tiver uma ward, ward ali pra nós. Mas provavelmente o jungle desse tá na rota do top, porque ele começou no red.
povo é impaciente nesse elo. A Mumufe limpou a rota do top, ele foi pro bot. Em vez deles esperar a Mumufe limpar o bot pra e depois ir top, não. Eles já querem que o cara se vire e dá um jeito de gankar. Até porque eu já sabia, era uma Queen de Ignite. Ela tem toda a pressão de jogo em cima da Fiora. Merda. Latinha maldita. Vai. Tem cooldown. E aqui? Tem cooldown, mano. Foi mal. Para curar e proteger. Vai vir. Ah. O que que eu tô... Ah, tá. Sai, cara. Que eu vou fazer. Que eu vou fazer candinho, velho, primeiro. Graciosamente. Eita. A Fiora não tem o que fazer, velho. Eu tô acompanhando aqui o top e ele tá meio sem. Eles estão meio sem o que fazer o Amumu. Porque ele tem que farmar. Porque senão ele não cresce. Ele não deixa de gankar, mas ele também não pode deixar de farmar. E a Fiora, com certeza, isso é óbvio, ela vai apanhar muito pra uma Queen no top. Isso é óbvio. A não ser que essa Fiora jogue muito, ela não apanha pra Queen, mas caso contrário, a Queen tem muito controle de lane em cima da... Em cima da Fiora. Igual eu falei, a não ser que a Fiora jogue muito, ela ganha. Ou a Queen tem muito vacilo, entendeu? Aí vai também. Quê? Ele já tá no 6? Como assim? Como assim o cara já tá no 6, velho? Eu tô no 4 ainda, eu não saí da lane, eu saí com 9. Eu não esperava esse level 6 dele, não. Nó, aí quebrou. Foi mal. Um aliado foi eliminado. Pela paz do espírito. Nó, mano, eu não esperava o level 6. Ofereço minha ajuda. Eu tô indo pro 5 agora, mano. O cara tá no 6 já indo pro 7. Ó, que quebrado. Dia que sou necessária. Ih, eu acho que eu pego só daqui umas 3 waves. Estejam em paz.
Vai lá que eu preciso pegar level. Tô muito abaixo desses caras. Tá vendo? A Fiora é muito impaciente, velho. Ela é muito impaciente. Não tomou R. Continua. De novo, 6? De novo, R? Eu não consigo curar. Não tô conseguindo curar. Fica perto, cara, senão eu não consigo te curar, não. O cara corre. O cara flechou pra longe de mim. Como é que eu vou curar ele, mano? Você flechou? Véi do céu, o cara custa o cara ficar na torre, mano. O cara primeiro, o cara zonia. Como é que eu vou curar o cara zoneado? Depois o cara flechou pra longe de mim. Aí fica muito complicado eu curar um cara assim. E o cara ainda fala, me cura, mas fica difícil, véio. Nossa, a Caitlyn já tá 4-1, velho. Cada passo é uma nova jornada. Guia, todos estão assistindo. Perdi minha pink, porra. Ai. Este é o caminho. Vem então, Swain. Então vem. Vem, Swain. Tem que comprar a lente ainda. Estrelas, ouçam a mim. Olha lá, mano, eu curo o cara ainda me faz o favor de morrer, mano. Eu ulto no cara pro cara não morrer, ele ainda me faz o favor de morrer. Os dois. R? Ah, tá sem mana. Olha lá, mano. Olha onde o Karata morreu. Aqui, ó. É uma Queen, velho. 5-1. Estou atenta ao chamado. É, a Queen já tá gigante já.
Olha lá, outro. Ô, outro, os caras é muito fome, velho. Os caras têm muita fome. Não dá pra curar, não dá pra curar. Venha, Mumuzinho. Vem aqui, ó. Venha, Mumu, vem. Aí, aí, não pode errar não, Mumu. Aí você não pode errar não, Mumu. Puta merda, velho. Meu Deus, você erra esse que é seu. A única skill que o Mumu tem pra me ajudar, e aí ele erra. Meu Deus, cara. Você errou esse que... O Swain tá se matando por kill, velho. Não, a culpa não é do Jungle não, velho. O cara morreu... Pelo poder das estrelas. O cara morreu várias vezes no top porque ele é impaciente. Ele é impaciente. Ele tenta lutar sabendo que não vai ganhar. Aí morre. 2-6. Vai, Mumu! Vamos lá, Mumu! Acerta esses controles de grupo seu aí, meu filho! Você acha, né, que você vai clicar nessa pimpistora? Me foi mal ADC. Olha lá, vai morrer de novo, ó. Porque não tem T2. Tá avançado e a Vi tá viva. Vai morrer de novo. Se a Queen passar por aqui, ela morre. Eu ofereço minha ajuda. Morreu. Olha os olhos. Toma a ult da Caitlyn. Onde é que sou necessária? Nossa, a Caitlyn já tá 7-1. Cai. Cai, cai. Um 1,6 CDR no W. Agora eu vou começar a curar bem. Sonho vai morrer. Sonho vai morrer. Morreu. Vai, Mumu, fala que você vai acertar esse Q. Aí, deu ruim. Sai, sai. Minha
rapidíssimo suspiro. Olha onde o Mumu passa. Aí depois fala assim: ah, o suporte não cura. Mas não dá pra curar tanto nego assim. Os caras esquecem que as minhas skills têm CDR. Não, a Queen vai levar minha base. Pelo amor de Deus, velho, você quer ajuda pra matar esse cara ainda? Nossa, olha essa Fiora criminosa. Vai morrer. Vai ser caetada. Nice clã, nice clã. Nossa, esse TP do Lep aí foi. Geralmente o Telep. Isso, 1,37 de CDR no meu Q. Jim, vem farmar essa bot lane aqui. Quer ver? Não perde esse drag não, pelo amor de Deus, Amumu. Eu ofereço minha ajuda. Sai daí, gente. Morreu. Deletado ainda. Nossa, pra que o Mumu foi pra cima dos caras, véi? Pra que ele foi, mano? Era só ele sair. Meu Deus do céu. Era só ir embora. Mentira que esse cara não morreu. Para curar e proteger. Tem mais ward aqui que tudo. Por que que o Amumu não fez MR até agora? Tem um Veiga lá deletando ele. Eu não consigo salvar o cara, Zé. O cara se mata. O cara se mata, velho. Quer ver? O cara vai pedir pra me curar ele? Olha lá. Ela vai reclamar que eu não curei ele. Nossa, nice. Vai, Amumu, acerta esse Q. Aí, vai errar. Ele devia ter jogado esse cara aqui, velho. Ele já tá morto mesmo. Morri. Nossa, o Amumu é lento demais, mano. Credo. Thank you.
Nice. Uchi, Uchi, Uchi. Vai, Fiorinha linda, bate nesse Veiga. Este é o meu caminho. Vem a esperança. Nossa, a Fiora ficou batendo os minions em vez de ir pra cima do Veiga. Ela deixou o inibidor cair, velho. Nossa, mano, é foda, velho. É foda jogar ranqueada por causa disso. Pela paz do espírito. Só reporta a Fiora aí se puder. Sua equipe destruiu uma torre. Eu ofereço minha ajuda. O que você vê daí de cima? Sai, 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 time. Sai, time. Tá todo mundo aqui. Nossa, o cara tá gostando de me focar, viu, velho? Ai, mano, eu sou uma Soraka, eu posso fazer o quê? Estou atenta ao chamado. Tô com 42 de CDR, a Fiora. Ela não errou isso, não. Como? Salva, Mumu! Oh, hitbox incrível, mano! Que? Eu vi! Mano, NA Riot, Zé! NA Riot, NA Rito. Meu Deus, velho, que mentira, velho. Desperdício, um suspiro. Este é o meu caminho. Thank you.
paz do espírito. Seu inibidor. Ô, João, posso perguntar? Oi? Posso perguntar uma cadeira? Pode pegar o quê? Uma cadeira? Pode. Eu ofereço minha ajuda. Onde é que sou necessária? Sua equipe destruiu isso. Viva! Killing spree. Para curar e proteger. Estou atenta ao chamado. Graciosamente. Pelo amor de Deus, Amumu. Como é que você me perde isso, velho? Mó eu com a alma desse dragão, ninguém morre, velho. Eu corro pra caramba, o cara vai lá e me perde essa alma. Eu não tô entendendo, vocês querem que vai Baron, vocês querem que faz o quê? Este é o meu caminho. Alazer, reporta essa Fiora, por favor. Nossa, nem machucou. Vem, Baron. Vem, Baron, seus cornos. Vem parar meu Baron. Deixa pra mim que eu curo. Os caras esquecem que eu sou uma Soraka. Nossa, o cara vai dar GG ainda. Meu Deus do céu. Mas
só questão de opinião e disso os loucos sabem. Honra o ADC, jogou muito. Só os loucos sabem. Diz os loucos sabem. Só os loucos ADC, você prometeu seu follow, hein? Fala comigo, Aninho. E aí, mano? E aí, mereci o follow lá da Caçoraquinha? Pode falar, vou entrar lá. Mano, eu tentei digitar no chat lá e esqueci minha conta, mano. Tem que lembrar de novo, tem que recuperar a senha. Tá, Mac. Mano do céu, que fiora ruim, credo. Você é louco. Nossa, essa madrugada foi tensa, velho. Só derrota, mano. Tava foda. Ah, você viu meu histórico, é só derrota também, velho. Aquela fiora tá tipo de fiora, mano. Não, ontem eu fui... Eu, tipo assim, meu in-rate de Yumi tava tipo 90% em 40 partidas, só ganhando. Uhum. Aí ontem, de 90, caiu com 60%. Aí eu até parei de jogar de Yumi pra parar de estragar meu in-rate com ela. Aham. Uhum. Porque ontem tava tenso, Zé. Tipo... Tava pegando em aço ADC. Eu peguei uma Ashe, Zé, que ela tava literalmente se matando, Zé. Ela ficou 1/20, eu acho. Aí é foda. Aí como é que você ser um Yumi com a Ashe 1/20, velho? Eu fui jogando de Soraka. Eu gosto de jogar com um suporte que dá heal, velho. Soraka, Nami, Yumi. Bani Morgana, porque o bicho é chato pra caramba. Suas piores decisões vão te perseguir. Eu acho que eu vou de... Deixa eu ver aqui... Antinho. Acho que vou de uma. Não, tem Silas, tem Yorick. Isso aqui. Vou pegar um campeão que não deixa os caras colar no C. Uhum. É bom com ele. Vou de Nami mesmo. Eu decido o que a maré trará. Eu decido o que a maré trará. Meu Deus, eu odeio jogar contra Kha'Zix, velho. Eu odeio. Mano, é muito escroto esse campeão, Zé. Eu tava numa partida que eu acho que os caras deu umas 5 kills pra ele. Eu sei que ele pulava no ADC e dava IK, mano. Eu não conseguia salvar, não. Não dava tempo de curar. O cara tomava HK de first skill. Começando a fazer live agora, velho. Eu tinha começado há um tempo atrás. Só que aí meu PC antigo zoou, parei e não voltei mais, mano.
É, eu custei arrumar um PC decente, aí agora eu comecei. Eu tinha um canal no YouTube, eu até pegava umas visualizações, tipo 500, 400, mas aí o PC zoou, mano, uma bosta. Vou ver se eu consigo. Vou subir essa conta. Tava Gold 1 indo pro Platina, aí com a boa season acabei Gold 1. Aí meu MD10 foi uma bosta, eu caí bronze. Season passada eu peguei platina. Aí eu fiz MD10 aqui e peguei prata 1, mano. Só que, mano, quarentena pra você jogar tá ridículo, velho. Eu tô prata 4. Não, eu jogo só final, porque eu sou casado, véio. Além de ser casado, eu trabalho. Então, tipo, eu só jogo ou de madrugada ou quando a mulher não tá em casa. Aí, tipo, o foda de jogar de madrugada é que os horários que a Riot tira pra mexer no servidor. Ontem o servidor ficou parado uns 40 minutos, velho. Eu vi. Isso no meio da minha partida, mano. E pergunta aí se vocês reembolsam o PDL. Não reembolsa. Porra nenhuma. Perdeu, perdeu. Fora que madrugada, velho. O horário que a galera. Sei lá, os caras. Vai jogar igual sexta-feira, os caras. Full bêbado, né? Tratando full bêbado, aí os caras fida e tá nem fudendo pra nada. Mano, olha pra mim se a live vai ficar preta aí, fazendo favor, só pra. Abre aqui. Porque eu tô usando uma overlay aqui pra. Só que tem que mexer nele ainda. Por enquanto tá de boa. Acho que é quando começa a tela do jogo que ela fica preta. Você viu aquela ult da Caitlyn atravessando o Swain, Zé? Nossa, eu vi, mano. No, eu fiquei assim, meu Deus, velho, hitbox. Isso é um hitbox incrível. O Swain entrou na frente da Mumu, a ult atravessou o Swain, velho. Não, tá preta não, tá normal. Ah, então tá, Mac. Que eu coloquei esses efeitinhos que fica em volta do mapa, esses negócios, eu acho mó bacaninha. Não coloquei o webcam nesse, deixa eu só ver aqui. Esse é um webcam. É, só. A webcam não tá ligada, não. É foda, mano. O cara, hein? O Thresh deu mole, velho. Ele veio de Exaust. Se ele tivesse de Ignite, ele tinha mais chance. É, então, Exaust contradinho é meio bosta. É, ainda mais com uma Nami que dá Move Speed. Sem contar que o. Como fala, é. O Thresh, ele é campeão de Engage. Então, querendo ou não, ele. Ele pula no cara, se ele solta o Ignite já dá uma vantagem. Eles vieram por cima. Não, vai farmar, cara, vai farmar. Vai farmar, mano. Que isso? Vai farmar.
Vixe, acho que vai dar remake. Ah, não vai ser MK, não. Beleza. Eu daqui no bot tô acompanhando a treta lá no Rio e o Mid não, olha lá. Ah, mas o Yas tá com pouca vida, o Yas o Garen dava não. Próximo minion eu pego bolha. Aí a gente consegue. Se você prender qualquer um deles, aí tomei. Bosta. Gastou cura. Curar e fecha. E ele... flechar, que senão eu morria, mano. Mas tá, eu Mac? Não ia pegar no C. Tá, Mac? Eu achei que ele ia focar no C também. Eu não esperava. Não, foi em mim, só que eu flechei, aí pegou em você. Ah, só. Achei que ele... Não, mas pra mim ele tinha mirado no C e acertou eu, entendeu? Quer dizer, pra mim ele tinha mirado em mim, entendeu? Aham. Não esperava. Ó o Jarvan, pode ir. Ele tá sem curar e sem flash. Flash. Vai morrer. Que deu? Esse flash vai morrer pros minions. Pode ir no ataque básico, eu tô chegando pra te curar. Pra que você foi, Jarvan? Nossa, Jarvan, pra que isso? Tô chegando. Pegamos todo. Nó, velho, pra que o Jarvan foi? Não tinha nem mana pra stunar. Como é que tá o Gold aí? Só essa wave que eu pego... GPC? É. Deixa eu ajudar a farmar ela rápido, então. Assim vai ficar bom. Peguei a catapa. Calma, J4. Calma, espera o ADC. Fica aqui, ó. Ó. Cadê? Dá pra ir. Vai. Deu muito ruim, até o Sylas... Aí é foda. Ah, como eu não estudei ele no W, velho? Nossa, deu muito ruim isso. É claro que não tá dando certo, tá gankando todo.
gankando todo, velho. O cara aterrando. Ele tá sendo muito precoce pra usar o. É, então, ele... o combo dele. Saquei que ele tá com os zeros, Zé. Eto. Boa, filha da puta. Roubou? Roubou. Mac. Morreu, mas tá Mac. Não dá nem pra te ajudar, velho. Você tá muito longe. Eu preciso pegar level. Leve-os embora. Olha lá, o Kha'Zix. Vai perder bastante minion aqui. Kha'Zix tá 3 já, velho. Ah, até que... Nossa, o Yorick já tá 2-0, velho. Aí dá medo. Pior que 2-0 dá medaço. Pior que tá 2-0, Kha'Zix tá 3-0. Aqui a partida vai ser difícil. Ah, não, só preciso do primeiro item. Vai fazer o quê? É, gume? Não, começo de... Ah, tá. Aquela lâmina, né? Chuva de lâmina. Chuva de canivete. É, isso mesmo. Só que ele joga bem, mano. Ah, joga. E o Thresh também, Zé. O Thresh joga bem pra caramba. Uhum. O range dela é bem maior e ela sabe aproveitar. Se esse grab te pega, ele... o Thresh morria. Stuna, stuna. Não, claro, claro que ali é na lanterna, né? Mas. Toma dano, não? Caralho. Ele flechar assim, o Kha'Zix tá aqui. Secou. Ah, não, tá top. Mas pra que que ele flechou? Usou tudo. Eu fiquei com medo agora, falei assim, deve ter gank. Ah, me greba. Me greba. Me greba. Doidinho que me greba. Tô de ult, hein? Dá pra pegar essa aqui. Você tem W? Tem. W não, ué? Mas sei eu vou dar B, vou dar B. Puxar essa wave aqui, pá. Ah, não morreu, velho? Ela usou rio. Deu bom, deu bom. Nossa, Zé. Ela não para de morrer, velho. Aí, já vai 0-5. Falei, Vita, é luta onde o Yasuo tá? Ó, o Jarvan morrendo. E o Garen também. Os caras não conseguem ficar sem morrer, velho. É incrível isso. 11 segundos pra ult.
cara vai vir pra cá. Vai, até eu guardei aqui já. Vamos pegar ele aqui? É drag, ele vai pro drag. Quebra esse pimpistor aqui. Não, pra dar pra pular pro drag. Vai, e essa ultimate criminosa? Falei pra quem vai pro pimpistor? Se mata, não! Fica muito difícil eu curar vocês assim! Nossa, velho, eu jogo muito credo! Ah, TP aqui, mano, não tem nada, eu tô sem mana! Credo! Os caras devem ter TP, velho, os caras tarados! Véi, esse Jarvan é muito ruim, mano! Jarvan horrível, é incrível isso. A barricada vai cair em breve. Taco, mano. Eu verei meu lar novamente. Nossa, velho, eu tô 3-1, mano. E olha que eu tô jogando. Ai, foi 3 ganks do Jarvan, foi 3 mortes que nós tomamos. Nosso prédio tá 10. O Garen morre de novo. Vai morrer o Garen, o Jarvan e o Yas. O cara tá full life. O cara já tá nível 2. Ah, vai morrer os 3, igual eu falei. Ó. Oh. Da que, velho? Você tá esperando o que? Você não é timo não, Garen. Garen tá achando que fica invisível. Ah. Olha que eu acertei a bolha direitinho, só que nem deu. Nem deu, maluco. Hein? Cara, te deu em cá, velho. Ó. Eu só saio. Mano, os caras tá contra o Sylas, não faz um corta-cura. Oi, minha linda. Tô aqui no quarto. Oi. Ficou grande. É. É, ficou até boa. Ficou boa, não ficou? Uhum. Ah, daqui a pouco você. Uhum. Vou ficar com ela. Caralho, bicho, você tem ult, outro cara. Tem o Jarvan? É? Ele tá guardando pro CBLOL. Você viu eu matando o Kha'Zix? O que, que ele arrumou? Não vi. Ele veio, sei lá, ele veio me divar, mano. Ele veio divar um anami, eu só apertei a bolha e me curei e morreu. Uma folhinha PCA sempre que o Kha'Zix tá. Chegando, bot. Nossa, velho, os caras tá 25-7. Ei.
Eu fechei grau profano já. Minha cor vai aumentar um pouquinho. O ADC tá solo aqui, ó. Ah não, mas tem que mid, senão os caras vão levar tudo lá, ou o Kha'Zix tá de Arão. Kha'Zix tá top. Ele tá com o Arão. Vou focar aqui. Não acredito que você vai me deixar sozinho não, Yas. Nossa, você me deixou sozinho, velho. Que filha de uma mãe. Nossa, mano, ele me deixou sozinho, velho. Eu fui só pra curar ele. Olha que corno, velho. Onde caiu? Esse orc tá gigante. Eu tenho mais medo desse orc do Kha'Zix. Porque o orc consegue levar a torre muito fácil. É dele, velho. É dele, é descer. Ufa! Deu! Bom, bosta nenhum. Olha como ele vai, olha como ele vai. Vai morrer os dois. O que que isso foi, mano? Help! Help! Olha a hora que levanta tudo. Eu tô sem mana. Como eu vou contestar isso aqui, velho? Sem mana. Ele vai me focar, esse corno. A dica é que eu não deixei te matar, não. Ai, mata, mata. Pelo amor de Deus, velho. Tem que matar esse corno. Amado não morre, velho. Tô fechando isso aqui, ó. Xureola, que aí eu quero ver se correr. Foda que eles é muito ruim, velho. Os caras tá entregando ainda, mano. Os caras vão entregar esse jogo ainda. Se o Garen não ficar moscando com pouca vida, com o Kha'Zix se dá do outro lado. Vou nem falar que você tá com 9 kills também, 9 mortes sem nenhum. E um aqui também não, tá já, vó. Meu Deus. Agora deu ruim. E olha que com Baron leva até o Nexus. Esse game aqui tá foda, velho. Só peguei kill agora, mano. Ô, mano, o negócio é o... Olha lá. Você é o... Pra mim é o Kha'Zix, mano. O Kha'Zix. O negócio é o Kha'Zix e o Thresh. O Thresh tá jogando muito. E o coisinho, se ele pula em mim, também eu morro. Ah, até que o Silas eu consigo parar ele, velho. Pode é... parar um Yorick. Tô dando em ninguém, velho. É isso. Ah, o corno roubou minha ult.
Cuidado que tá com a minha ult. Ó o Jarvan como ele vai, ó o Jarvan como ele vai. Morri. Mano, o Thresh me grevou no meio de todos os minions, cara. Eu não consegui fazer nada lá. Que? O cara me deu o HK dentro da base, velho. Dentro da fonte. Nossa, mano, os caras cometem uns crimes cabuloso. Foda, você é louco. O foda é isso, ganha uma, aí você pensa, não, agora vai desembolar ganhar. Aí vai lá, pega um Jarvan, sei lá, 0/12. Sim. Mano, eu vou relogar aqui que bugou, rapidão. Beleza. Ah não, voltou. Que bugou. Vou pegar um pão ali rapidão pra comer. Ah, Mac, beleza. Ixi, que travou na tela preta. Complicado e perfeitinho. Era tudo o que eu queria, mulher. Quando a noite ela surgia, meu bem, você cresceu. Complicada e perfeitinha. Você, eu não tenho baú de Nami. Nami não. Mulher. Quando a noite ela surgia, eu bem você. Mulher de paz. Mano, suporte aqui, eu tenho o Lulu, tenho a Nami, tenho a Senna, tenho a Zyra. Você quer que eu vou com qual?
Weekend, weekend. Sempre se erguerá. Fala, Jaciel! Bom demais, mani! Cê tá suave? Salve aí, Jaciel, brother, monogari, cuidador! Bora sair desse elo réu, Jaciel, bora sair desse elo réu! Colocar a máscara aqui para nós cometer aquele crime na botside, cabuloso.
Nosso time tá full skin, velho. Olha que time bonito. Tomara que jogue bem também. Botside é um Dinho trash, então eu já sei que vai ser meio tenso. Mas... Nó, aí ele trollou demais. Nó, deu muito mole. Eu também tô te ouvindo não, mano. Thank you.
um ataque. Nossa! Que merda, eu achei que eu ia matar, eu fui pro mato pra esconder do hit dele e não matei. Eu ainda pulei no C pra não roubar a kill, velho. Não, tô suave. Nó! Saudade que eu tava de jogar de Brawl, velho. Como é que eu tô jogando? Ah? Como é que tá o Brawl? Tá bacana? Tá, ah, o Brawl é doce, é roubado, né, mano? É muito quebrado, velho. É. Agora nós podemos fazer eles perder farm, mano. Tipo, sem dar all-in, tá ligado? Se eles tentar farmar, nós pokeia, pega farm. Só que tem que esperar o wave puxar. Estes sapatos são apertados de volta. Já tem que eu não jogava de Lucian, não gosto de jogar muito com ele não, acaba mano muito fácil. Morre não, Yasu, morre não, Yasu, lindo. Vai base, Yasu. Que esse Yasu tá arrumando, mano? Ó, oh. Desculpa, Yasu, desculpa. Respect. Cara, ficou com 10 de vidas e a Ariana foi muito ruim. Ela foi muito lenta. Se você quiser pular pra frente, eu pulo no C. Espera 10 segundos, você pula pra cima deles e eu te dou protect. Demorou. Dá pra nós negar farm aqui, mano. Beleza. Já quiser pular nele. Brown, cuida disso. Tá aqui fazendo ele perder uns minions. Tanquei o hit do minion. Quiser ir pra cima? Não, é o Kha'Zix que está aqui, pode ir. O que eu fui? Ah, errei. Merda. Só vem, Thresh. Eu bati no Thresh? Vocês vão me matar, vai, mas demora, viu? Pode levar essa catar porque eu tô sem relicário. Quer daivar? Não, tô sem nada. Ah, então beleza. Agora dai. Foi mal. Acho que ele gastou Ignite em mim. Ah, ninguém viu isso. Ele não mata não, tem o flash. Eu também. Dá pezinho. Sinergia é muito. É outra coisa, né, velho? Quando o campeão tem sinergia. Perfeito. Chegar lá primeiro que você. É só o wave aqui agora e eu pego 6. Pegar 6 e. Se eu pegar 6, eles não fazem nada. Nem clica. Olha a diferença de velocidade, velho. A bota faz muita diferença. Quando você quiser ir pra cima, você me fala. Tá, vamos negar XP pra eles. Beleza. Ele não foi stunado. Eu vi esse último ataque básico. Se eu pegar, hein.
Ah, desculpa, que engraçado. O Thresh foi base, velho. O Jin tá sozinho na lane. Você tem ult ou você usou? Acabei de usar. Mas eu vou passar por cima. Leve essa wave que eu vou passar por cima. Tô de exaust. Foi. Vou pular na... Não. Eu tô sem mina. Ah, Mac. Vou sair aqui, pular no mini aqui. Agora já dá pra ir. Agora já dá pra... Ah, dá mais, não tem trash. Atrasou tudo o recall do Jin, isso tá suave. Mas deixei de dar recall não. Aê, deu. Thresh tankou o quê? Dá pra dar vai esse Thresh, hein? Tem o último, mano. Então bora. Tapezinho? Ah! Mentira! Eu tanquei uns 5 hits da torre. Achei que a ult do Lucian habilitava a passiva do Grau. Não, habilita não. Eu tive que dar o hit básico, por isso que eu morri. Tô um pouco longe. Ah, Mac, eu fiz é pra não pegar a gold da barricada. Só que eu dei mole. Eu demorei pra voltar. E eu tinha cronômetro ainda. Vou lá ajudar a mid lane. Claro. Não tem nem o que ajudar lá, não. Fica, Shen. Fica, Shen. Fica, Shen. Eu sou bonito, hein, mano. Eu tô de olho. Ajuda, time! Zé B, mano, segura que suave. Ah, só vou guardar aqui. Tem a frutinha aqui, eu peguei essa fruta e bora. Help aqui, help, heal, vem heal, vem heal. Subindo. Clica não, pai, clica não, pai. Cadê a catapa, mano? Drag, drag. Drag é importantaço pra você. Drag, cara. Foca o drag. É mais importante que isso aqui. Vem. A Ziggs vai atrás de kill, mano. Ele não tem foco no objetivo, não. Drag, Kha'Zix. Drag, Kha'Zix, meu lindo. Olha onde Kha'Zix vai. Oh!
Vai, pula na DC, Kha'Zix. Morreu. Drag, time. Drag. Tô chegando. Tô de ult em 5, mano. Eu, vai demorar a ult ainda. Bora levar essa torre, eu tô com quebra-torres passiva lá da runa. Tô bem, tô com muito gold. Tá. Pode dar o mid então. Demorou. Ela não vai tentar dar um warning, né? Eu acho que vão, e a Orianna tá subindo. Vamos pegar essa Orianna aqui no rio? Vamos, deixa eu pegar essa wave aqui. Não é que eles tentaram mesmo? Tô subindo. Peguei a ult do Jin toda sem tomar dano. Pô, tem ult em 3, hein? Em 3, hein? 3 segundos nós vai pra tudo. Peguei todos os hits da torre praticamente, velho. É GG você joga aqui. Querer zicar? Aí, Orianna, machucou isso aí, viu? Puf, sumiu! Minha bode. Banderante do canal do esporte. Ei! Cada pezinho que eu te ajudo. Nossa, deu sorte agora, hein, velho? Ativou a passiva do guardião. Sim, mano. Bandeirantes, o canal do esporte. Vou roubar o plano do Boa aqui. Help, aço! Help, cara! Help!
Fica farmando a jungle do cara, mano, em vez de me ajudar. Esse olho mais fácil. Quando você quiser ir pra cima, é só você pular que eu pulo no seu, tô de ult. Eu tô sem ult, mano, mas dá pra ir. Posso sair, a Uriana chegou e a Uriana dá dano. Ah, tá aí essa barreira aí, achando que vai parar a bolinha da Oriana. Ah, como, mano? Eu usei o purificar, não é? Apezinho! Corno! Vem, o Yasuo não ajuda, mano! Os caras tá gastando tudo no suporte, velho. Tudo no suporte e no Orne. Mano, eu usei purificar no bode, era pra eu ter saído da ult do Oriana, velho. Não, eu não tô entendendo, eu não tô entendendo o seguinte, por que que os caras tão gastando tudo no Orne? Os caras vão entregar esse jogo. Só vai, eles têm nada. Nossa, eu não acredito que eu errei isso, não. De novo, ela tinha ult, velho. Ué, ela acabou de usar ult, mano. Aí é troll, velho. Mano, como ela já tinha ult, velho? Nossa, velho, eu tô... Tá me entregando esse jogo. Não vai matar. Baron, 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 Baron. Jungle tá morto. Continua o Barão, time. O Barão. Pra que tem 4 aqui? Já.
Nice barreira. Reseta Kha'Zix. Dragão. Dá pezinho aqui, na parede. Olha os caras se perdendo no barro. Vem, pai, vem pro Brawl. Por que eu tô tancando essa porra? Sei lá, porque ele tá de red. Não sei. Vem cá, vem pra mim. Tá suave, se ligou, mano. Vai fazer item. Vai fazer sedenta? Não, vou fazer GA agora, mano. Vai fazer item de sustain, não? Por enquanto não, só não morrer que eu sei. Mata esse Jin aqui, vem. Deixa eu destacar ele, cara, em algum minuto. Ótimo, oh, não tá. Beleza. Pra cima do meu brau não, pai, pra cima do meu brau não. Ai, essa foi cru. Mano, pra que juramento de cavaleiro se eu tô de estompando aqui, velho? É fazer a placa e o Solari. Baúzinho maroto, porque eu peguei aquele S.
Deixa eu só abrir o baú aqui, mano. Marquei. Demorou. Tomara que venha uma skin da Yumi. Já volto, rapidão. Beleza. Jin Velho Oeste. Meu Deus do jogo, de Jin não, carai. Nem fuder, né? Nenhum. Tem que ser outro suporte agora. Vou te trash ou blitz. Mano, fala o campeão que comba com a... com a Leona. De ADC, você fala? É. Mano, Jin. Acabei de ganhar a skin do Jin. É, Lucian, dá pra combar também. A Jinx. Jin Velho Oeste. Essa é da hora. É porque eu já tenho uma do Jin já, eu tenho Jin. Jin. É. Lua Sangrenta. Pode crer. Eu tenho a SK dele só. Eu. Eu vou de Leona, velho. Leona, eu preciso de pegar mais um baú, trocar com esse permanente. Se você quiser ir de ADC, mano, não posso desistir. Não, mano, eu só jogo suporte e jungle. Pode falar. Ó, eu não tenho baú com Karma, e eu jogo bem de Karma. Eu não tenho baú de Leona. Não tem baú de Nami. Se você quiser pegar a Karma, eu consigo pegar vários. Suas piores decisões vão te perseguir. O Draven também dá bom com a Karma. Você joga de Draven? Jogo, mas meu Draven é um pouco cansado, né? Lá aquele Draven é mais. E tem a Nami, velho. A Nami é. Tá bacaninha. Tem a Leona também. Se você quiser pegar o Jin, a gente consegue deixar os caras parados no chão. Acho que eu vou de Lucian de novo, mano. Beleza. Deixa eu ver aqui, velho. Lúcia. Pode ir de Leona mesmo, mano. Tá suave. Não, é porque tem outros pick também que dá bom com Lúcia. Tem Pyke. Ah, vou de Leona. Cadê a Leona? Cadê a Leona? Rakan, vai dar muito bom. Vamos dançar, meu povo! Rakan, posso ir de Zaya. Rakan com Lúcia dá bom também, velho. Tá, né? Porque é mesmo pique, você pula pra frente ou. Não sei como. Aham. Uhum. Não, velho, mal fight contra o Vayne, ele tá fudido. Queria nova skin do Rakan, velho. Aquela skin é bonita pra caramba. Nossa, é. Rakan Guardiã Estrela. Esse cara só tá jogando de Caitlyn hoje, velho. Tá facilitando o meu jogo. Eu já odeio jogar contra Caitlyn. Eu não gosto de jogar contra Caitlyn e contra Morgana. Eu odeio jogar contra Morgana. Bicho é retardado, Zé. Aquele Q dela meio que dá um desconect no seu campeão, velho. Você fica lá parado, lá meia hora. Ah, eu esqueci de mandar o link da live. Tá da onde? De Minas, bicho, hein? Tudo parado aí? Ah, eu tô trabalhando em casa, né? Que eu sou desenvolvedor, mexo com programação. Aí eu trabalho em casa, né? É suave. Aí é suave. Ué, velho, mal fit jungle.
Aí os caras atrás errado. Não, eu vim de runa errado. Nossa, era pra vir de guardião. Esqueci de trocar a runa na hora da Leona. Tomara que esse é um build tank, porque o nosso time não tem nenhum. Os caras tem um Elaoi. Acho que ele vai fazer a play pela runa, mas ele tá de runa errada, velho. Tá, os caras tem um Blitz, que se quiser pra fazer tank. E tem lá, ó, e provavelmente o Malphite vai fazer AP, porque é jungle, né, velho? Malphite jungle tank é meio troll. Malphite jungle eu já acho meio troll. Uhum. Tank no level 6 só. Uma comp que dá boa seria a Caitlyn com a Leona, né, velho? Uhum. Eu sou meio ruim de Caitlyn. O cara vai dar invade, se tem um Blitz, é óbvio que eles vão dar invade. Vou mostrar algumas coisas estranhas pras pessoas. Cadê o Rakan Utility? Ou First Hit em juramento? Ou você acha melhor First Hit em juramento? Ou esse aqui, ó? Rendição. Mano. Isso aí depende da se a lane tiver mais fácil. Rendição nela. Aí nós dá um all-in mais fácil. Eu não costumo fazer item de heal pra Rakan não, beleza? Então a galera faz aí turíbulo, grau profano, não faço não. Eu faço Rakan mais tanque. Jungle desse começou no red. Olha o Brito aqui. Nossa! NA grab. 15 segundos parado. Se quiser level 2, a gente cresce em cima dessa Caitlyn. Uhum. Nós vamos pegar dois primeiro que eles. Esse é o wave aqui, a gente pega dois. Passaram alguma coisa pelo menos? Viu, né? É, acho que sim. Não reparei. Tava olhando muito na hora que você foi. Você gastou alguma coisa? Eu gastei, flash e flash exaust. Gastei flash pra dar range. Fica perto pra te curar. O
O Blitz se puxar não é lucro. Porque o Tudo Protect e ele me dá range pra stunar o ADC. Akan é muito bom contra Blitz. Se a Wave avançar um pouquinho só pra nosso lado, se você quiser deixar ele te grebar, nós mata ele. Nós mata aqui. Mas a Wave tem que vir pra cá. Nossa. E essa semana. Deixa a presa. Eu vou deixar ele me puxar, beleza? Hã? Vou deixar ele me puxar pra me stunar aqui. A Wave vai puxar pra nós, mano. Dá pra esperar a próxima. Beleza. Nossa, a mid lane morrendo. Mas deu bom. Vamos lá. Nossa, a vida da Vayne, velho. Ela toma um tentáculo e morre. Deixa ele te puxar. Pega essa catapa e deixa ele te puxar. Mas você entendeu o que eu falei ali dele puxar? Aham. Uhum. Ele me puxar, ele me dá a range pra matar o ADC dele. Calma, calma, calma. Tô chegando. Nossa, velho. Ah, eu tinha gastado curar. Viu, não? Vem pra mim que eu te dava shield, aí nós matava. É, não, achei que ela tava sem curar já. Eu matava suave ali, mano. Consegui. Jurei que ela tava sem curar. Puta merda. Meu Deus. Acabou de ficar. Aí fodeu. Deixa eu ver como é que tá meu gold aqui. Eu posso fazer. Eu vou fazer juramento mesmo, viu? Pra um B, nós vamos pegar vantagem de level. Nós vamos pegar 6 bem primeiro. Pelo menos eu vou pegar 6 bem primeiro que eles. Tô de exausto. E ela tá sem curar, se quiser agressivar de novo. Vai, Momo, acerta? Morri. Nossa, velho, eu saí com um peido de vida. Deu bom, acho que foi bom essa. Drag, drag. Esse dragão é bom pra nós. Malphite tá 4 ainda. Não tem como ele envolver esse drag, não. Bobe. Nossa, velho, o cara não para de se matar, mano. Pegar a farm, pegar a experiência no mid. Como a LeBlanc perde com a Lux, nossa, 27 de farm.
Ô, mentira! Cadê Blank? Eu fui lá no mid dar uma kill pra descer pro mid, porque tava osso. Gastei ult, beleza? Aham, eu vi. E flash. Tava sem pular. Não quero a guerra, mas quero ser o Blitz tá no 5 ainda, você quer tentar? Trocar? Só pra ele, mano. Pode, avança que eu pulo no C. Ah, mentira, velho. Nem fudei que ele pegou isso aqui. Já vai me ultar. Aqui, ó. Já tá longe. Não pode bater do ADC, não, no... Mas o ADC tava longe, Zé. O Blitz tava me matando. Eu virei na DC porque a DC tava muito longe, o Blitz me silenciou, não consegui usar skill. Uma leve sensação que os meus aliados não reconheceram o quão incrível a minha capa é. Pô, fala sério. Mano, agora eu joguei essa corrente, velho. Por que ela voltou ao invés de pegar aquilo? É, eu... Você viu que eu não você peguei... Você parou? Eu parei, eu peguei a kill por causa do... Pós-choque. Eu peguei a kill no pós-choque. Eu não peguei, não queria pegar a kill. Eu tô de ult, se quiser. Deixa eu pegar... O wave tá muito grande. Nossa, agora aquele grab do Blitz lá na hora que eu fui pular no C foi muito cagado, Zé. Vai, pode ir. Ah, nem fudendo. Nossa, ele tá tirando a outra. Tá bom, deu nóis. Sei que estão me assistindo. Tem como resistir? Eu pego essa com esse negócio aqui. Vou pegar essa Lux no mid? Vou farmar, mano. Eu tô muito atrás. Vai lá, vai lá. Coisinha. Certa. Nossa! Nem fudendo que ele acertou esse predict. Nem fudendo. Mentira, velho, eu não acredito. Você viu o que ele fez, mano? Não vi. Ele jogou a corrente aqui, ó. A LeBlanc tava lá onde o Arauto tava. E aí ele. A LeBlanc fechou, Zé, pra cima da corrente dele. Sabe que esse predict cagado? Uhum. Não, foi mais ou menos isso. Tô descendo o bot, tô descendo o bot. Tenta usar o. Ah, morreu. Ah, não, ainda bem que foi no Ignite. Tenta usar o Purificar no, na ult, Zé. Na ult do Blitz. Ela tira o Silence? Ela tira o Silence. Eu tentei Purificar pra usar o Dash pra trás, achei que ele ia morrer pra torre, mas ele saiu. Com mas você tira, tipo, o que aconteceu? Você tirou o, você usou o Purificar pra tirar o Silence, mas tomou o knockout dele. Aham. Entendeu? Agora você toma o knockout e usa no, na ult, você tira o Silence e dá o Dash. Não pode deixar eles fazer estrago, não. Esse estrago é muito importante. O universo me ama.
Como tá morando lá no Tovar, vai morrer os dois, velho. Ah. Vai, pula. Pula, Lebê. LB! Nossa, a LB erra todas as correntes, mano. Nossa, ela não vai matar. Nossa, ela não ia matar, Zé. Ela é muito ruim. Não, velho. Pra que eu fui ajudar? Mano, você tá errando tudo. Puta merda. O Malphite tá sem ult. Mas você tá errando todos. Se a Zaya quer alguém morre. Alguém morre. Nem poder. Olha lá, ela errou outra corrente. Eu vou fazer todo mundo dançar. Eu vou fazer todo mundo ouvir. Por que a Vayne não deu B? Aqui você dá evada, né? Opa, deixa eu ver agora. Sai daqui, Vayne. Para de ser burra, velho. Olha o bot. Caralho. Pois sou livre. Ainda bem que você tá aqui, filho. Tem arauto. Bom arauto, bom arauto. A bot caiu, bot caiu. Foda-se. O que é aqui? Ah, não, dá não, dá não, dá não. O jungle desse tá aqui, ó. Quer matar ele aqui? Foi mal. Sorry. Oi, meu bem. Ai, tomei. Nossa, eu tô bravo. Os caetes. A garotona tá perdidinha, hein? Para de me focar, velho. Foca o outro ali. Foca eu. Deixa ele me focar aqui. Chega perto de mim pra me dar a cura. Ah, mentira. Oi! Ocupado! Oi!
Voltei. Nada que eu digo deve ser levado a sério, por isso que é verdade. Foi mal. Mano, vamos montar até agora no bot, só morrendo. Dragão. Todo mundo vai me ver dançando. Todo mundo vai me ver. Ah, saudades, drag. Fica perto de mim. Nós ganhamos isso. Acho que subestimam o meu charme. Como isso é possível? Toda a estrada leva a algum lugar. Deixa o Brito me grebar, beleza? Vai esperar 10 segundos até hoje. Vamos pegar. Vou virar na Kate. Não, posso sair. Um momento. Salve pro Teron. Mata aqui, Alux. Não tomei. Nem tá dando dano. Ah, nem fudendo que essa Lux tá viva ainda, velho. Os caras não matam ela, não. Mano, é muito ruim, velho. Nada, meu bem. A Leblanc é muito ruim, dá o farm dela, eu vou para daqui a pouco eu passo o farm dela. Sem a magia selvagem, não temos filhos, não temos futuro. Ela vai morrer, onde ela tá? Bacana é que a Vayne tá conseguindo farmar bem. Aqui. Você dele. Ah, mano, tem um Malphite aqui, velho. Me ferrei. Bate nos caras, filha da puta. Tira na Kate. Ah, é, vai roubar. Roubou não? Tenho liberdade, tenho uma garota, tenho uma causa pela qual lutar. Esse sou eu. Só vai. Vai, fia!
coração. E é uma delícia. Eu tô de cara com essa boca. Ah, vem, não vem. Tô aqui. O que aconteceu aí? Você tomou um hit e morreu? Eu nem vi de onde veio, mano. Eu tava olhando a venda. Mano, você tomou um hit só, velho. Não esse bagulho aqui. Meu Deus. O perigo é tão divertido quanto você permite que ele seja. Não dá não. Nós não peitamos essa bicha nem se quiser. Quero que veja. A festa começou! Dá pezinho alguém, pezinho, time! Aí eles vão drag, velho. Saudades drag. Deixa, sai, tá todo mundo. Malphite tá de ult ainda. Eu tenho um sério problema com limites. Passo todos. Eu preciso de mais gold, velho. Pô, Mumu goleirão, hein? Se alguém tirar essa skill dela, dá pra ir. Mano, ela foi virando em mim do nada. Morri! Ah, Mumu, você tá preocupado em farmar com o inibidor caindo, Mumu? Ainda morre. E ainda morre. Como é que eu não consegui acertar isso, mano? Ah, como eu tomei isso, mano? Vai se fuder. O bagulho nem pegou, mano. Nem tinha range pra isso. A magia que é selvagem. Eu só tô aqui pela festa. Deixa cair. Morrer aí, nós estamos dizendo. O jungle dos caras tá 1-5, mano. Não acredito que nós vamos perder esse jogo, não. Ele vai entregar o barro. A mar deveria doer. Êxtase.
precisa de um pouco de medo. Ih, a Vayne vai roubar. Meu Deus do céu, mano. O cara entregou o Baron. O grande amor vai curá-los. Ninguém me segura. Morri. Ai, toda hora vem esse fardado no time, mano. Eu saio aqui um pouco, mano, depois eu entro. Beleza, falou. Falou. Valeu.